Fuzilope, Minilope, Rex, Califórnia, Netherland, Gigante de Flandres. Você sabia que existem mais de 60 raças de coelhos e pelo menos 150 variedades? Graciosos e dóceis, os coelhinhos podem ser ótimos animais de estimação. O floquinho é um exemplo. Com pelo macio, olhos pretinhos e passo ligeiro, ele é o companheiro da Márcia Valéria. Com apenas 2 meses, o filhote adora passear pela casa. O floquinho, ele é tranquilinho, gosta de colinho, de carinho, pede até, só falta falar. Agora, se põe no chão, é levadíssimo. Faz bagunça, corre, gosta de brincar. Assim, é um bichinho, pra mim, é o melhor bichinho que tem de estimação. É bom demais. Ele recebe bem o carinho da gente, né? E isso é gostoso. Nesta casa de criação, localizada em Betim, região metropolitana de Belo Horizonte, existem aproximadamente 20 raças de coelhos destinadas à estimação. Mas ambientes como esses são ainda pouco comuns. O coelho como animal de estimação ainda é bem recente no país, né, comparado ao coelho de carne. Nós temos hoje um público que necessita de um animal que ocupe um pequeno espaço, né, que possa ser criado dentro de casa ou apartamento, né, que faça pouco barulho ou nenhum no caso do coelho, né? E esse seria o animal perfeito para compor esses lares. O coelho como o pet hoje, eu diria que ele é bem similar ao cão e ao gato. Ele é um animal que ele não dá muito trabalho, não demanda uma manutenção, né, tão grande, porém com um custo bem mais baixo do que o cachorro e o gato. O mercado pet, nos próximos anos, ele ainda vai crescer muito. À medida que for sendo divulgado o coelho como pet, vai aumentar. A nível de criatórios, nós temos hoje alguns estados que se destacam, como o Rio Grande do Sul, que tem bastante criadores. Em São Paulo, né? Em Minas, eu diria que estaria aí em terceiro lugar a nível de quantidade de criatórios. Mas ainda tem estados que a cunicultura como pet ainda está pouquíssimo explorada ou até inexplorada. Mas nem todas as raças de coelhos são domésticas. A cunicultura é a criação de coelhos voltada para a comercialização do animal. No Brasil, essa prática se consolidou por volta dos anos de 1960. Cunicultura é a atividade da produção animal do campo zootécnico voltada à produção de coelhos, com suas finalidades, que pode ser carne, carne e pele, pode ser com finalidade biotecnológica, produção de lã a partir do pelo do coelho, que é tosqueado com essa intenção, e como animal de estimação. A história da cunicultura no Brasil, ela não se conta como ocorreu na Europa. O coelho é um animal, é uma espécie, Oryctolagus cuniculus, de origem europeia e do norte da África. O europeu tem o coelho com uma aproximação cultural e essa aproximação cultural o introduz na sua gastronomia. Na nossa história, o coelho ele entrou como uma espécie de produção no Brasil com o propósito de subsidiar a biotecnologia de produção de vacinas contra a febre aftosa. Na UFMG, as atividades ligadas à cunicultura ficam na Fazenda Experimental Professor Hélio Barbosa, situada no município de Igarapé, em Minas Gerais. O foco da criação dos coelhos é a produção de conhecimento dos alunos e também a comercialização da carne. Desde o início da década de 80, implantamos uma unidade de produção que desse suporte às aulas de graduação, mas também ao desenvolvimento de pesquisas e atendesse à extensão universitária. A fazenda lá em Igarapé tem em torno de 160 fêmeas em produção, 30 reprodutores. A ideia é produzir conhecimento em cunicultura e, com isso, fazer com que seja um polo de difusão desse conhecimento para a sociedade. A carne do coelho é considerada nobre pelos chefes de cozinha. Classificada como branca, possui menos de 3% de gordura total e grande quantidade de proteína.
É broiler carne, é uma carne tipo de frango mesmo, entendeu? Como ela não tem a pele para proteger, ela fica um pouco sequinha mesmo. O ideal seria a gente colocar aqui um pedacinho de bacon ou selar com a manteiga na hora de dourar. As raças de coelhos que são destinadas a corte, e aí quando falamos corte, estamos falando da produção de proteína de alta qualidade, que se refere à proteína da carne de coelhos, que é de fato uma proteína de alto valor biológico e que proporciona, obviamente, uma carne saudável ao consumidor. Além disso, ela tem baixíssimo teor de colesterol e de potássio. Isso lhe conforma como uma carne especialmente recomendada a pessoas que tenham problemas de consumo de carnes com alta gordura. Quando se trata da criação de coelhos, qualquer que seja a finalidade, é essencial tomar alguns cuidados. O que mais promove bem-estar a qualquer animal de estimação é a interação com o proprietário, com o tutor, como assim pode-se dizer. Me referindo a uma conicultura de porte comercial, ela precisa estar organizada preferencialmente em galpões abertos. Nós estamos em clima tropical, que podem ser projetados com essa intenção, onde as gaiolas de arame galvanizado são instaladas nesses galpões. Existem vários modelos de gaiolas, de tamanhos de gaiolas e de instalações dessas gaiolas.